Gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer bolachas de Natal, que todo ano eu faço, já está tudo preparado aqui. Ó, os cortadores natalinos, tem anjinho, tem o biscoitinho, a bolachinha, tem os anjinhos, tem pinheirinho, a árvore de Natal, tem Papai Noel, tem um monte de tipos. Aqui eu que fiz a capinha desses vidros, ó, no ano passado, que eu adoro, que tá a farinha, tá algumas coisas de ingrediente que eu usei. Aqui estão a farinha, 2 xícaras, não, 3 xícaras e meia de farinha de trigo, 1 xícara e meia de açúcar, um ovo, uma colher de chá de baunilha, essência de baunilha. E meia xícara de manteiga. Então, aqui nesse bowl, eu vou colocar a manteiga. Ixi, já fiz caca. A manteiga. O ovo. A baunilha. O açúcar. E vou misturar. Dá uma misturada. Ó, misturei. Agora já vem com um pouco da farinha. O restante eu deixo para depois na mesa. Ó, vai misturando a farinha. Primeiro você mistura com um pouco com a espátula. Depois você já tem que colocar a mão mesmo na massa. Vou colocar mais um pouquinho. Aproximadamente 3 xícaras e meia. Se precisar de mais um pouquinho de farinha, pouca coisa. Aí você coloca mais um pouquinho para poder sovar na mesa. Deixa eu colocar aqui. Vou colocar a massa na mesa. Deixa eu tirar esses pratinhos daqui. Vou colocar na pia. Agora você coloca a massa na mesa. Essa massa, gente, ela é uma massa muito sensível. E vocês têm que colocar, depois de pronta, ela tem que ficar um tempo na geladeira. Se tiver com pressa, coloca no freezer. Ela tem que estar bem gelada para você cortar. E ela tem que ir para o forno a 200 graus, que o forno esteja bem quente, para ela já ir direto assando. Assar direto. Porque senão ela desmancha. Porque ela é muito sensível, mas é muito gostosa, bem macia. A bolachinha fica muito gostosa.
Eu adoro. Então, depois de pronta, você coloca num plástico e deixa lá na geladeira para depois abrir. Abre ela bem gelada na mesa depois para cortar. Aí o forno já tem que estar aquecido. Aí você já coloca no forno e um pouquinho mais de farinha aqui. Colocar no forno, ela já vai assando direto. Senão ela vai desmanchar. O segredo é esse: a massa bem gelada. Para você espichar, cortar e o forno bem quente já, pré-aquecido. Que ela assa muito rápido. É isso, gente. Está pronta a massa. Agora você tem que colocar num plástico para ir para a geladeira. Embala no plástico, coloca na geladeira. Quando estiver bem gelada, você faz os biscoitos. Depois eu volto. Ó, gente, coloquei no forno. O forno está a 200 graus. E aí deixar até dourar. Ó, gente, a massa bem grossinha para os biscoitos saírem grossinho. Ó, olha a espessura do biscoito, ó. Estão vendo? Ó, vocês deixam a massa bem grossinha. Usei os marcadores. E olha que amor que ficou, ó. Essas com os marcadores natalinos. Eu amei. Ó, gente, esses estão prontinhos, ó. Ó, dourou assim. Você já pode tirar do forno. Os próximos. Agora, gente, e aqui, ó, vocês, coloque na grade para ela esfriar e não suar o biscoito, ó, para depois poder rechear. Coloque na grade até ela esfriar. O biscoito não suar. E ele depois fica bem firmezinho. Depois que ele esfria, ele vai ficar firmezinho. Ó, esses aqui já estão prontos. Aqui já tem outro esperando. Ó, aqui eu fiz o sino com o pinheirinho também. Mais uns e tem aqueles que eu coloquei no forno. Aquele pedacinho de massa ali sobrou e eu deixei assim pra assar também. Depois de frio, eu vou colocar nesses vidros, ó. E aí, um outro dia que eu vou decorar. Porque ele vai estar bem frio hoje à tarde ou outro dia. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada por assistir. E até o próximo. Beijos.